Mano, a Nintendo é visionária demais, cara. Cada hora ela lança um negócio e vai vender. Se liga aí, que tal você simplesmente acordar ao som do Mario? É, exatamente isso. A Nintendo lançou um relógio, um alarme próprio dela. Então vem cá, vamos dar uma conferida no trailer que ela lançou lá na página de Portugal e depois a gente confere o produto para vocês terem uma noção do que a Nintendo tá fazendo. Mas antes da gente continuar esse vídeo, tá rolando a rifa do Switch OLED ou 2 mil no Pix. Lembrando que vai rolar 5 cotas premiadas. Como assim 5 cotas premiadas? Simplesmente, você vai comprar os números, eles são aleatórios. Vai estar marcando ali na rifa. Se por um acaso algum desses números for o seu, você já ganha R$ 100 no Pix. Aí você me chama pelo WhatsApp que tá lá na rifa, eu valido, pronto, você ganhou R$ 100. E você pode garantir os 5 números, quem sabe você dá sorte. E ainda continua concorrendo ao sorteio. E tudo isso por 65 centavos do número. Tá esperando o quê? Vai no comentário fixado, entra na rifa, garante seus números aí e boa sorte. E vamos continuar o vídeo. E olha aí, olha, a Nintendo até lançou um trailer aqui, um vídeo. Vou abrir para o de Portugal para a gente entender melhor, falando sobre esse alarme deles, ó. Essa é a aparência, né? Tá falando que esse aqui é o dispositivo, né? O Nintendo Alarmo. Visualmente, aparentemente bonitinho, com uma tela no meio ali. Vamos ver o que ele propõe para Nintendo SoundCloud Alarmo, um despertador gente. interativo repleto de surpresas. Nintendo SoundCloud Alarmo. Vamos ver como é acordar com o alarmo. Não quer acordar com o alarme, vamos ver. Ah, estão a ouvir aquilo? O despertador está a soar. Mas o alarme não se limita a reproduzir música para começar o vosso dia. É isso mesmo? O alarme reage aos movimentos do vosso corpo com sons de jogos. Ah, deu para entender até então aqui que ele começou a tocar a música ali do Mario Odyssey, né? A questão de Nova York lá, da Pauline. E a menina mexeu e ele começou a disparar a moedinha. Vamos ver. Como, por exemplo, aqui com o som de moedas de Super Mario Odyssey. É isso mesmo. Ou neste caso, Splatoon também. com o som da tinta a ser disparado em Splatoon 3. Ah, ele é grandinho, ó. Tipo uma caixinha de som. Grandinho até. Maiorzinho. Trambolho, né? Mas é Nintendo, gente. Vai vender do mesmo E jeito. aqui, com The Legend of Zelda Uou! Breath of the Wild. Legend, ó, A Zeldinha música já é um combina-se com efeitos pouquinho, né? sonoros criados pelos vossos Mesmo movimentos. assim, E né? assim poderão começar o dia a sentir-se como se estivessem no reino de Hyrule. Imagina se. Tipo assim, as músicas mais pesadinhas, tipo Splatoon, E, talvez quando o saem da cama. Mario, talvez seja mais interativo pra galera acordar por causa do sol, mas. Sei lá, o Zelda. Oh! Um som de fanfarra soa e o alarme para. Ele tem sensor de movimento. A pessoa levantou, entendeu? O Pessoal, alarme ele para de detecta disparar. movimentos com o seu sensor incorporado. É isso. Ele tem um sensor, ele identifica pelo sensor, por E isso que ele reage às dispara o nossas alarme a ações com mais. sons. Quando saem da cama, o alarme para automaticamente. Aí eu entendi. Sem Você que sai do precisem de tocar no alcance do dispositivo. sensor e ele Mas desliga o atenção, alarme. o alarme ficará mais intenso consoante o tempo que demorarem a levantar-se. Por isso, toca a sair da cama. Ah, tá. Se programou 7h30, deu Podem definir o 7h51, ele alarme começa inspirado em o 5 Bowser ali. jogos. Como é que é? Super Mario Odyssey. 5 temas. Super Mario Odyssey. Pikmin 4. Pikmin 4, cara. Isso aqui vai ser suave demais pra acordar. Splatoon, Splatoon beleza. 3. Muda até as temáticas das fontes e tudo. Link's Link Adventure. Fit, cara. Sério? E The Legend of E Zelda o Breath of the Zeldinha, né? Wild. Da hora os personagens mexendo ali debaixo do relógio. Cada jogo inclui 7 variedades de alarmes conhecidos como cenas. E todas contam com música e sons Ah, negocinho diferentes. de cima é pra girar e pra apertar. E se ligarem à internet, poderão obter mais alarmes através de atualizações gratuitas à medida que vão Pera aí, sendo vamos disponíveis. ver. Atualizações gratuitas, né? Vamos ver. Para serviços adicionais, alarme de Mario Kart 8 e Animal Crossing New Horizons. Para uso de serviço online, é necessário criar uma conta Nintendo. Aceitar o contato. Beleza. Ah, tá. Vai que, né? Assim, é de graça para os assinantes, né? Vai que, né? Disponibilizados. Não sei. Para além da função de alarme, o alarme está recheado de funcionalidades que vos acompanham durante o dia, como sons de ninar, Ó, reproduzidos quando entram na o cama e famoso luzes. ASMR. Então a galera pode simplesmente colocar uma musiquinha de ninar aí se tem Tudo um dificuldade. Tem descontraído. muita gente que dorme com esses sonzinhos, né? Na orelha ali. Histórico, que mantém um registro dos vossos movimentos enquanto estão na cama. Histórico de sono, para ver se você tá muito E o inativo. sinal horário, com várias personagens da Nintendo que ganham vida a cada mudança de hora. Legal. Acrescentem um pouco de diversão ao vosso dia. Alarme. Nintendo. Vai lançar em meados de janeiro. Ainda nem é, ó. Estará disponível inicialmente apenas para membros do Switch Online.
Putz, como assim, membros do Switch Online? Ah, tá, você tem que ser assinante. É isso? Inicialmente para os membros, se você é um assinante Nintendo Online, você compra tipo em pré-venda? Bom, vamos dar uma conferida aqui no site então. E olha aqui, ó, tô no site da Nintendo, tá? Nintendo.com, tá aqui, ó. Nintendo Solid Clock Alarmo. Apenas 99,99 dólares. Diz aí, você teria coragem de pagar esse valor? Ele vem nessa caixinha aqui, é um item de coleção. É Nintendo, é colecionável. A gente precisa entender isso. E aí, temos o alarme, que a gente viu lá. Telinha dele é quadrada, até tava achando pelo vídeo que fosse uma tela mais arredondada, mas acho que até então eles não conseguiram fazer isso. O ajuste, ah, tem dois botões em cima aqui, ó, que não deu pra ver no vídeo, ó. Mais o botão que é pressiona e gira. Ah, tá, dá pra ver, ó. Uma cartinha e um botão de voltar. Cara, colecionável, é bonitinho pra colecionar. Você liga um cabo USB-C, Nintendo, gostei, de certa forma. Eu só não gostei do preço, né? É mais caro do que um jogo. Então, tipo, vai ficar uns 500 e poucos reais isso daqui. Claro que no Brasil, a galera que for importar vai vender isso aqui por mais de 1.000 reais. Fato. E aqui embaixo tá escrito, ó, por tempo limitado, membros do Nintendo Switch Online nos Estados Unidos e Canadá podem comprar o alarme online pelo Nintendo Switch Store, antes que esteja disponível para compra ao público geral. Então, uma pré-venda, você vai receber antecipado, você investiu antes, você acreditou ali no projeto, ótimo. Porém, a gente não tem essa questão da loja da Nintendo Store no Brasil, a gente não tem, não liberou ainda, os caras não colocam, não sei por que, deveriam. A gente perde tanta coisa nesses esquemas, a gente perde aqueles controles de edição especial, aí a gente tem que ficar comprando dos outros que tá de fora, muito mais caro. Pô, a Nintendo, podia dar uma dentro pra gente agora aqui também, né? Coloca aí os produtos, que são edições especiais limitadas ou de assinatura, coisa do gênero, pra gente comprar aqui no Brasil também. Bom, vamos ver quanto que isso aqui vai custar no Brasil. Eu chuto mais de 1.000 reais. Diz pra mim nos comentários a sua opinião de quanto isso vai custar no Brasil e se você teria coragem de comprar um alarme da Nintendo ou não.